Vamos orar. Senhor Jesus, aproxima-se o dia em que a humanidade se reunirá em volta da mesa para relembrar a tua chegada na Terra. O coração dos homens estará mais sensível às mensagens do amor. E as nossas almas estarão de algum modo mais aptas a sentir a graça da tua misericórdia sobre as nossas vidas. Nessa noite, Senhor, em que nos reuniremos para celebrar a família que tu nos concedeste, nós sentiremos a ausência de muitos dos corações que amamos. Nossas almas, ainda que celebrando a beleza da festa, estará no fundo triste em virtude da ausência daqueles que foram e são tão importantes para as nossas vidas. Por isso, Senhor, nós queremos nesta noite pedir por eles. Envolve sob a tua proteção augusta os nossos entes queridos, que de alguma forma o véu da morte não nos permite mais vê-los, embora eles estejam em derredor de nós. O véu da morte cobriu os nossos olhos de sombras e de alguma forma nós sentimos a ausência deles, como se eles de fato tivessem partido de dentro dos nossos corações. Mas tu, Senhor, ofereceste-nos o conhecimento espírita, a verdade da vida imortal, que se derrama entre tantas e tantas religiões e não somente o espiritismo, para que sempre lembremos de que a vida continua. Tu mesmo, Senhor, retornaste da morte para que tua mãe soubesse que seu filho vivia. Tu mesmo que reapareceste a teus discípulos para que ela se consolasse com a informação de que a morte não foi capaz de te levar da proximidade dela. Assim também te pedimos que nas festividades do Natal que se aproxima, nós possamos sentir a graça do teu amor, iluminando os nossos corações da mesma forma, dizendo aos nossos ouvidos espirituais que os nossos amores permanecem, que eles vivem, Senhor, e que se nos for possível, dá-nos a majestosa oportunidade de tê-los conosco na festa. Nós te pedimos por misericórdia, Senhor, que se houver a mínima condição para que eles nos visitem, que assim seja feito.
E nos nossos momentos de reflexão, quando fizermos a nossa oração do Natal, de mãos dadas para celebrar a nossa união em família, que possamos sentir a presença dos nossos amados, se for de nosso merecimento, para que eles comunguem conosco nesse momento mágico em que nós nos reunimos para falar do amor e da união. Permite-nos, Senhor, se houver em nós a condição de misericórdia e de que isso se cumpra, que nós possamos sentir o abraço dos nossos pais. Que os pais possam vir para abraçar seus filhos. Que as mães possam estar presentes para beijar os seus amados filhos. Que os filhos possam vir para dizer às suas mães das saudades, das ausências, mas também da continuidade da vida. Deixa que os pais possam perceber seus rostos, tocados carinhosamente pelos filhos que partiram. Para que os nossos corações se iluminem diante da majestade da Tua lei, da lei de nosso Pai, que nos concede a imortalidade para que, através dela, desenvolvamos os dons do Espírito e assim nos tornemos efetivamente identificados com a Sua lei. E te rogamos, Senhor, que os laços do amor dos entes que durante tantos anos tiveram a convivência pelos vínculos do matrimônio, que esses também estejam presentes nos seus lares para lhes dizer do amor, das saudades, das ausências e da majestosa misericórdia de Deus que nos permite nos reunirmos para nos congraçarmos diante de sua majestosa lei da imortalidade. Senhor, nada te pedimos nesse Natal. Não queremos presentes caros. Não nos importa a mesa farta. Não queremos roupas novas. Não queremos luzes nas nossas árvores de Natal. Queremos apenas a luz do amor. A luz do Teu amor derramado sobre o nosso lar, nos abençoando. A luz que Tu disseste que eras para o mundo. Que ela se faça presente nas nossas famílias. E que, se nós pudermos, deixa-nos de estar novamente reunidos todos, os encarnados e os desencarnados, celebrando o amor sob a Tua bênção e garantindo a nós a paz que Tu disseste que trarias à Terra quando os anjos, te vendo nascer, disseram: glória a Deus nas alturas, paz na Terra, boa vontade para com os homens.